boa puxada, boa puxada. E aí? Ah, uma boa puxada, boa puxada. Ele foi bonitinho, eu já tinha baixado ontem no treino, mas eu falei, meu... Agora tem que fazer o recorde. Sabe qual que é o pior, Jackson? Eu passei lá no final, meu, eu soltei o paraquedas do V4.512. Eu falei, nossa, é treino, meu Deus do céu. Hoje não, né? Hoje não. Hoje não conseguimos bater de novo. Eu vi até que ele tá dando risada. Parabéns. Obrigado.
77. É o campeão da categoria, Lucas Frigo Bebezão. Agora vocês estão vendo aí no pódio Ronitro e Lucas Frigo. Ronitro na segunda posição e Lucas Frigo na primeira posição. É a premiação da categoria 4.5 Super Livre. Aqui na Speed Cup, terceira etapa, na tela do Rod 402. Toda a família, equipe, German, que é a família do Ronitro. Ronitro que legitimamente estava com muito nitro. E você vê na foto aí o campeão e recordista ficando na sua casa, no quintal de casa, especificamente o primeiro lugar, o P1, e também o recorde da categoria para o filho do grandão, vulgo Lucas Frigo, o menino chamado de Bebezão. Tá aí, então, os dois, namorada, Nanda, papai, a mamãe, todo mundo junto aí para comemorar.